Galera, beleza? Com mais .3. Estou aqui falando que eu acabei de terminar minha live stream. Devia ser no link aqui no vídeo que eu vou estar passando hoje. Que é esse vídeo, né? Deixa no link na live para esse vídeo, né? E também deixa o meu canal aí no vídeo também, né? É isso, galera. Valeu, foi até a próxima. Essa foi a live de sucesso da live, da minha live stream, que deu tudo certinho. E valeu por estar com